E aí, Devoto? Seja bem-vindo ao canal Vinegro. Eu sou o André Repsol. Estamos com mais um vídeo aí de bastidores e opinião do Galo. Mas antes, você que é novo aqui no canal Vinegro, se inscreva. Afinal de contas, é um canal de conteúdo do Galo. Falamos do Galo de manhã, de tarde de noite. Muita informação, muito conteúdo dedicado a você. Vou pedir, é claro, a gentileza do like também. Deixe o seu like aqui, pois o seu like ajuda muito, cara, no crescimento do canal. Cada like que você deixa indica esse canal pra mais gente. E se você puder distribuir e mandar esse vídeo aí nos seus grupos de WhatsApp, Facebook, se você gostar, para aquele primo seu que não conhece o trabalho, me ajuda muito. Agora, antes de tudo, este vídeo é um oferecimento de Telepizza Três Irmãos, a melhor pizzaria da região norte de Belo Horizonte. Quer comer uma pizza gostosa? É na Telepizza Três Irmãos. Siga os caras no Instagram aqui na pizzaria Três Irmãos ou ligue no 34 55 93 90. E Fute Milionário, o melhor trade esportivo do Brasil. Quer fazer renda extra? É com Fute Milionário. E vai ter um lançamento espetacular no sábado. Clique aqui no link abaixo e conheça o Fute Milionário. Funciona assim, galera. Você vai se associar aos caras e eles vão ter lá o grupo do Telegram que você vai estar tá lá associado. E aí o que, que acontece? Mediante isso, eles vão te dar as dicas no grupo do Telegram. Você vai copiar a dica e vai apostar lá no site, da sua. Sua carteira do Bet365. E você fazendo essa aposta lá, você vai ganhar dinheiro. Cara, no último mês eu ganhei 35%. No mês anterior foi 22. Ou seja, tá sensacional o Fute Milionário. E loja do Galo de Savassi. É a melhor loja pra você comprar produtos oficiais do Galo. Entrega no Brasil inteiro e dá pra você pedir via WhatsApp. Cara, como é que me entrega aqui em Manaus? Correio, cara. Não tem erro, não. Manda um WhatsApp no DDD31 999 DDD 31 999 500040. Liga pro Danilo, manda um zap pra reserva minha. É isso aí, galera. Bom. Vamos pra capa aqui, galera. Tá na capa, tá na tela para vocês. Eu quero falar. Cuca sai e entra gaúcho. Cara, eu tô afim de ter essas discussões, que eu acho que o canal Vinegro, ele é um canal que ele dá notícia, ele fala de política do galo, ele fala de dinheiro do Galo, ele fala de jogadores, contratações, especulações. Esse é um canal que fala literalmente de tudo. E nesse momento eu quero falar para vocês aqui sobre essa situação que é o Cuca, que tá o Cuca passando no Atlético. Bom, vamos lá, vamos por partes. Vamos por partes, porque eu acho que tem que ter explicações. Inicialmente, o Sampaoli começou a sair do, atlético, é, tá sair do Atlético, e a informação que eu tenho, eu cantei a pedra nesse canal várias e várias vezes, que é desde o final de janeiro. O jornal francês já lhe dava como ele certo lá na França no final de janeiro. E o Atlético esperou, o Atlético já tinha ciência, mas... Esperou, a gente não sabe se o Atlético já sabia mesmo se ele foi comunicado ali faltando uma semana ou se o Atlético não sabia e foi pego de surpresa. Coisa que eu não acredito que não sabia e foi pego de surpresa, acredito que já sabia, assim até porque é o último jogo, o São Paulo cima, o presidente despediu, enfim. Então o que que pega? A primeira coisa que eu falo para vocês é que o correto numa análise geral seria o Atlético contratar um cara no estilo parecido com o São Paulo. Por quê? Porque, e hoje eu tenho mais essa ciência do que na, na época. Na época eu só queria Renato Gaúcho, mas hoje eu tenho mais essa ciência. E por quê? Porque você tem que trabalhar com o elenco que você já tem na mão e no estilo de jogo que já está implementado na cabeça dos caras. Que repare bem, o Sampaoli é um cara de, de treinamentos muito intensos, de jogos muito intensos, então era necessário que os jogadores sim já tivesse o técnico, tivesse um perfil que atendesse ao que já está gravado na cabeça daqueles jogadores: que quase deu certo, não deu certo por três pontos, que precisaria de ajustes, principalmente no setor defensivo, não precisava ter linhas tão altas, podia recuar um pouco as linhas, enfim. O Atlético tentou, Renato Porta-Lupe, o Renato Gaúcho não quis, né? preferiu ficar no Grêmio. Identificação, teve um aumento de salário prometido, teve promessa dos jogadores e tudo mais, beleza. O Atlético foi ao mercado, sondou vários estrangeiros, a maioria não deu certo, queriam receber em euro, e não dá para receber em euro hoje em dia. E aí o Atlético optou por uma opção mais barata, que agradava parte dos três R's, um dos R's não gostou, mas votos são votos, né? Lá tem o colegiado, são cinco pessoas que votam, além dos quatro R's tem o Sérgio com ele, e ficou definido Cuca. Quando o Cuca vem, o torcedor já cria um problema por conta daquele problema dele de criminal parte da torcida então já fica contra são três blocos a primeira parte fica contra o Cuca por conta do processo criminal a outra parte fica contra o Cuca porque entende que ele não tem uma filosofia de jogo e a outra parte quer o Cuca e a parte que não quer o Cuca porque entende que ele não tem uma filosofia de jogo ela ela fala que o Cuca joga o Cuca Ball o, o, o futebol de enfiada, e isso é uma conversa fiada do capeta que criaram, porque nunca existiu isso. O, a gente brinca, né, com esse negócio do Coca-Bol, apesar de alguns jogos isso acontecer mesmo, mas são coisas que acontecem que os jogadores quando não encontram espaço. Por quê? O Cuca, ele não joga como o Sampaoli com as linhas todas adiantadas. Ele joga com as linhas normais dentro do que a gente mais conhece do futebol. Com a linha ali dos dois zagueiros, um volante na frente, os laterais indo e voltando e tudo mais. E aí, cara, o que que passa a acontecer? Eles criam essa estima do, do Cuca Ball, antes de eu passar nisso, eles criam essa estima do Cuca Ball, mas o Cuca, ele não fez isso. Ele foi vice-campeão brasileiro no Atlético, foi campeão da Libertadores pelo Atlético, quarto ou terceiro lugar, não lembro, em 2013, pelo Atlético no Brasileiro. Né? e campeão pelo, pelo Palmeiras, campeão pelo, por outros times que passou, campeão na Copa na China, ou seja, tem um cuca um cara que é multicampeão, o cara que joga por uma bola lançada e o cara que pega no peito e toca a bola. Não, não foi assim que o Atlético foi campeão da Libertadores. O Atlético foi campeão da Libertadores por muito toque do Ronaldinho. Quase todas as bolas passavam no pé do Ronaldinho. Nós tínhamos dois volantes de contenções fortes, né? Tínhamos o Ronaldinho que distribuía muito bem o jogo. Tinha o Tardelli que embarcava dentro muito, Bernardo que marcava para dentro muito. João Pivô, sensacional, bolas aéreas, tínhamos duas torres gêmeas de cabeceio. Tá certo? Então o Atlético era um time que ele, ele. Aquele time era tão bom que ele sentia que ele resolvia a qualquer momento. Ah, perdemos fora, desde que em casa a gente resolve. Tinha essa ideia. E aí, cara, por isso que eu não acredito no Cuca Bom. Beleza, Cuca chega e pega já um time, aspas, viciado, porque aspas? Porque era bom, terceiro lugar do Campeonato Brasileiro, jeitado, mas tinha umas falhas pesadíssimas de defesa. Ele pega a mente do jogador já tachada Exemplo vamos, do, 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 do jogador tachada O Arana, ele não fazia defesa. Com o Cuca o lateral tem que fazer defesa. Então o Cuca, ele, e, ele e a gente não pode exigir do Cuca que ele jogue no mesmo esquema que o Sampaoli, porque acho que ele nem sabe jogar no mesmo esquema. Ele nem consegue jogar daquela maneira. Ele nem quer jogar daquela maneira. Então, por exemplo, o Arana, que era um médio defensivo, que ficava apoiando o tempo todo no ataque, ele fala, agora você tem que jogar... Indo e voltando. Google, você também, você não é terceiro zagueiro, mas não, você tem que jogar indo e voltando. Alanzinho, você não vai jogar depois da linha do meio-campo, você vai jogar na frente da zaga, porque eu vou dar total liberdade para esse, esse magrelo aqui, pro Nacho. Eu preciso de um cara igual o Tietchan, pra poder fazer a ligação desse volante pra cá, pra poder liberar os laterais para atacar e o Tietchan poder segurar um pouco mais pra mim, para os laterais ajudarem. Ou seja, existe sim um esquema tático do Cuca. Aí eu vou voltar. Aí nós tivemos, só eu queria deixar isso claro: as partidas do Interino, que jogou que não era o time nem titular e reserva, era uma mescla do time reserva com o Júnior. Houve um destaque muito interessante, por quê? Porque como a cabeça dos jogadores já estavam viciadas no jogo Sampaoli, lembra que eu estou usando a palavra viciada, não no termo pejorativo, tá? Perdão, eu não estou achando nenhum outro termo, mas já estava. Adequada a jogar o estilo São Paulo e ele conviveu com aquele treinador e ele conviveu com aquele estilo de jogo. Detalhe, ele conviveu com o treinador e conviveu com aquele estilo de jogo. Ele soube implementar facilmente. O Atlético jogou um futebol que dava gosto. Aí veio o Cuca. E o Cuca vem com os titulares depois de duas semanas, com as reservas, depois de duas semanas, e começa o treinamento. Né, que eles tiveram duas semanas de jogos, que deu três jogos. Aí o Cuca vem, perde dois jogos, Caldeirão, Cruzeiro, ganha outros, enfim, ainda somos líderes. Faz uma partida razoável contra o Américo, reza as partidas mais ou menos, e, e, e duas partidas péssimas, tanto contra o esse quanto o Cruzeiro. E aí se diz, ah, o Cuca não tem padrão de jogo. Ele tem padrão de jogo. O problema é que o padrão dele não está é funcionando. Ele não conseguiu ainda tirar da cabeça dos jogadores. E olha, eu não estou fazendo uma defesa do Cuca, não, tá? Eu tô explicando tudo para chegar na questão do Renato porta também. Ele não conseguiu tirar ainda da cabeça dos jogadores os, o esquema antigo para adaptar o esquema novo. E ele começa cometendo algumas falhas, aí eu vou concordar com você, do outro lado da tela, que ele não consegue consertar, ele não consegue, por exemplo, manter algumas coisas que poderiam ter, que poderiam não, que tinham que ter sequência para funcionar. Exemplo o Hulk, que tem que ter sequência pra funcionar, porque ele tava no futebol chinês, ele é igual o Keno. Lembra quando eu falava, gente, calma, dá 10 partidas pro Keno seguidas, porque ele tava no futebol mais fraco, de menos velocidade, a mesma coisa, o Hulk. Tem que dar mais tempo, cara, com titular, jogando sem parar. Era o que o Sampaoli fazia, né? Ele colocava um cara e não tirava até o cara de ter a sequência certa. Então o Hulk precisava disso. E ele não teve, entrou o Sabarino, entrou melhor. Eu até acho que o Hulk não tem que ter ser ponta, ele tem que ser nove. Eu já falei, isso, tem que ser o falso nove do Galo. Mas enfim. Só que o Cuca, ele tem um esquema. O esquema do Cuca é os laterais atacam e defendem, coisa que não era o que o Sampaoli, né? O Arana ele era livre, o Guga era preso. O volante é Pitbull. Porque ele gosta que os dois zagueiros fiquem e o volante fique para dar mais liberdade para os meias e para os pontas não precisarem voltar tanto, para eles estarem mais descansados e conseguir ficar em cima. E o meia-direita é o elo de ligação desse time. Então, ele tem um padrão, mas o padrão dele não funciona. Por quê que não funciona? Porque ele tirou as melhores peças. O Zaratio era a peça dele de ligação, ele tira, que vinha muito bem. O Hulk não tem sequência. Ah, mas o Sabarino é melhor que o Hulk. Tudo bem, mas tem que ter sequência. Ou o Sabadinho tem a sequência, ou o Hulk tem a sequência. E o Hulk e o falso 9 dele não funciona, que é o Vargas. Não funciona, ele precisa pôr outro, ele não põe. Ele não põe o Vargas. Ou, tá, ou, ou perdão, o perdão, o Hulk. O Sasha também não funcionou. Então teria que insistir. Bom, aí vem, eu finalmente chego para a proposta, né? Troca. Pô, tem que trocar. Aí a torcida vem faz um movimento que já tem que lá atrás eu expliquei que é dividida entre o processo criminal e o processo que entende que o, que o processo criminal e a outra parte que entende que o Cuca não é bom o suficiente e começam a pedir Renato, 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 Renato Gaúcho no Galo. Bom, eu acho que o Cuca precisa de tempo para poder ajustar o time. Foi assim quando ele chegou em 2011. Foi assim no Palmeiras campeão dele. Foi assim em todos os times, porque técnico precisa de tempo para mudar a filosofia de trabalho que já existe incutida na cabeça do jogador, que eu falei, que é o tal do vício do jogador de jogar ele daquela forma a lá São Paulo. Com o Cuca é diferente, ele tem que tirar o vício para pôr dele. Se o Renato chegar aqui, o Renato vai ter que fazer a mesma coisa. Aí vocês vão me dizer o seguinte, pô, mas nós vamos esperar perder a Libertadores para trazer um técnico? A questão é a seguinte, o Renato estava com o time há quatro anos e não conseguiu classificar na pré-libertadores. O que eu te... o que me gera dúvida hoje é será que ele vai conseguir chegar aqui nesse time que ele não conhece ninguém e vai conseguir dar o padrão que precisa? O meu medo maior, sabe o que, que é? É trocar de calça correndo. Porque é isso. Que está acontecendo. E quando você tenta trocar de calça correndo, normalmente você cai no chão. O Cuca, por mais que ele não esteja com o, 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 a qualidade técnica, tática ideal, ele tá tentando dar um padrão, ele tá tentando criar um conceito, mas o problema dele é que ele não está dando sequência. Esse é o grande erro dele. Talvez ele tenha notado isso na última partida e vamos ver. Como é que vai ser o comportamento do time agora? Porque eu acho que se traz o Renato Gaúcho agora, Renato Gaúcho vai chegar, vai conhecer o elenco, pegar na mão e ele não sabe nada. E aí ele vai ter que ficar olhando, ele vai ter que tentar fazer o estilo dele, porque quem chega é quem manda. O Renato Gaúcho é cheio de si, vocês sabem disso. Então ele vai chegar e vai querer dar o padrão dele, do jeito dele de jogar esse time. E aí eu não sei se isso vai funcionar, porque tem, as coisas tem, levam tempo. É igual eu disse, o Gaúcho estava há quatro anos no Grêmio e não conseguiu ganhar. Perdeu fora e perdeu dentro de casa. Será que o ele chegando aqui ele vai conseguir? Então, nós temos que pensar nesses detalhes. Esses detalhes ganham importância no final das contas. Ah, Repsoldi, então quando vai ser a data? Você vai ficar puto, mas a verdade é que eu, eu. Não, não é que a verdade, desculpa. É a minha opinião. Talvez você vai divergir de mim e vai comentar aqui embaixo. Mas o seguinte, na minha opinião, o nós só vamos conseguir ver se vai dar certo ou não esse trabalho do Cuca. Sabe quando? No terceiro jogo de Libertadores, mais ou menos. Pô, mas aí a gente pode estar tá desclassificado. Espero eu que não. Espero que o Cuca consiga reverter isso aí e consiga dar a classificação pra gente. Agora, fato é isso é um fato, que se a pessoa não tiver um tempo para poder mostrar, aí fica impossível mesmo. Em 2011, ele perdeu seis seguidas, conseguiu tirar o Atlético da, da, da zona de rebaixamento, faltando uma rodada, duas rodadas, né? Ele com duas rodadas de antecipação. Ali ele ganhou aquele jogo da penúltima rodada e já livrou o Atlético, aí na última aconteceu aquilo. 2012, vice-campeão. Vice 2013, campeão da Libertadores. Campeão lá pelos, no Palmeiras, a mesma coisa começou mal e depois deu jeito? Ou seja, nós temos que ter tranquilidade, que eu não acho que o Renato vai chegar aqui e vai fazer plim-plim e as coisas vão mudar. E falo mais: parte da torcida também não quer o Renato. Eu queria o Renato. Eu queria o Renato. Mas para chegar em março para chegar logo depois do jogo dele da Copa do Brasil. Da Copa do Brasil contra o Palmeiras era para chegar ali no dia seguinte falar é isso aqui isso aqui vamos lá aí ele ia ter tempo aí ele ia ter tempo para falar eu quero esse, esse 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 aqui eu não quero libera esse aqui eu quero e ajustar o time dele agora o cuca perdão agora para chegar aqui segunda-feira para treinar para ir para Venezuela não dá não dá nós vamos ter que esperar essa é a minha opinião nós vamos ter que esperar nós vamos ter que ter tranquilidade nós vamos ter que ter serenidade não vai ser fácil, mas é o melhor caminho. Mas e aí, qual que é a sua opinião? Comenta aqui embaixo, um grande abraço para você. Uma hora da tarde eu venho com muita notícia, aí é notícia, opinião. Esse foi um vídeo muito de opinião, que eu acho que a gente precisava trocar essa ideia aqui no canal, beleza? Beijo grande, fica com Deus. Até uma hora da tarde, tchau.